E aí pessoal, hoje nós vamos dar uma olhada nos melhores celulares custo-benefício da fabricante Motorola. Eu fiz esse vídeo com base em várias pesquisas e análises e hoje eu vou te ajudar a encontrar o celular ideal para você. E lembrando, para você ver os preços atualizados e também adquirir mais informações sobre cada um desses celulares, eu vou deixar o link de cada um deles aí na descrição e no comentário fixado, beleza? Então é isso aí, sem mais delongas, vamos lá para os melhores celulares custo-benefício da fabricante Motorola. Eu vou começar esse vídeo falando do Moto G9 Play, um celular que faz parte da linha de celulares de entrada da fabricante Motorola. O Moto G9 Play é equipado com um processador Qualcomm Snapdragon 662, um processador octa-core de 2.0 GHz, e ele também tem 4 GB de memória RAM e 64 GB de armazenamento interno. Porém, se você quiser, é possível expandir esse armazenamento interno para até 256 GB com um cartão de memória. Um dos pontos positivos desse celular é a tela dele, uma tela LCD de 6.5 polegadas, que é uma tela bem grande e que ainda por cima é toda construída com a tecnologia IPS. Se você nunca ouviu falar em IPS, basicamente o IPS é a mesma tecnologia utilizada na construção de telas para monitores gamer de PC, e a função do IPS é melhorar muito a qualidade da imagem, deixando as cores bem mais realistas. A diferença de uma tela IPS igual a desse celular com uma tela que não é IPS é uma diferença absurda. Só que além disso, o Moto G9 Play também tem outro ponto positivo, que é a câmera de excelente qualidade. Ele vem equipado com uma câmera traseira de 48 megapixels que tira fotos em 4K e filma em Full HD 60 FPS, e também tem uma câmera frontal HDR de 8 megapixels que filma e tira fotos em Full HD. Além de ter essa resolução bem alta, a câmera do Moto G9 Play também tem aquele famoso modo Night Vision, um modo que usa inteligência artificial para deixar as fotos tiradas à noite bem mais claras, quase como se fosse de dia. Para quem tira muitas fotos, essa função pode ser bem interessante. Por fim, outra coisa que também vale a pena ressaltar é a questão da bateria. E aqui no Moto G9 Play, a Motorola equipou ele com uma bateria de 5.000 mAh, uma bateria que facilmente chega aí nos 2 dias inteiros sem descarregar, mesmo se você ficar usando o celular o tempo todo. Continuando o vídeo, agora eu vou falar do Moto G30, um celular de entrada da Motorola e que tem um excelente desempenho em jogos. A Motorola equipou o Moto G30 com um processador Qualcomm Snapdragon 662, um processador octa-core de 2.0 GHz e também tem 4 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. E o legal é que se você quiser mais memória interna ainda, é possível expandir ela para até 1 TB com um cartão de memória. Vários testes de desempenho foram realizados no Moto G30 e o resultado foi que mesmo tendo 4 GB de RAM, o celular se saiu muito bem em jogos. É claro que ele não se compara com aqueles celulares top de linha de 3 mil reais, esse aqui é um celular de mil e pouco, porém, ainda assim ele se sai muito bem nesse quesito. Além disso, outra coisa que torna o Moto G30 muito bom para jogos é a tela que ele tem, uma tela LCD de 6.5 polegadas que também é IPS e tem 90 Hz de frequência. O normal dos celulares é ter 60 Hz de frequência, porém, essa tela de 90 Hz do Moto G30 deixa sua gameplay muito mais imersiva e, consequentemente, aumenta o seu desempenho em jogos. Por isso, se você está pensando em comprar um celular para jogos online mais competitivos, como por exemplo Free Fire, o Moto G30 com certeza é uma boa opção. Mudando de assunto agora, eu vou falar da câmera, e no caso do Moto G30, a Motorola equipou ele com uma câmera traseira de 64 megapixels que tira fotos em 4K e filma em Full HD 60 FPS, e na frente ele tem uma câmera frontal HDR de 13 megapixels que filma e tira fotos em Full HD. Para quem gosta de tirar fotos, a câmera do Moto G30 é uma câmera excelente. E por fim, no quesito bateria, ele também é muito bem equipado, já que ele tem uma bateria de 5.000 mAh, que consegue chegar aí nos 2 dias sem descarregar, e que ainda por cima tem um carregamento ultra rápido que vai de 0 a 100% em apenas uma hora. Já que ele tem uma bateria de 5.000 mAh que consegue chegar aí nos 2 dias sem descarregar e que ainda por cima tem um carregamento ultra rápido que vai de 0 a 100% em apenas uma hora. Agora eu vou falar do Moto E6S, um celular da Motorola que tem um desempenho muito bom e que ainda por cima é muito barato. Você facilmente vai encontrar esse celular abaixo dos mil reais. As especificações técnicas dele são um processador MediaTek Helio P22, um processador octa-core de 2.0 GHz, e essa versão aqui do vídeo ela tem 4 GB de memória RAM e 32 GB de armazenamento interno. Esse armazenamento interno pode ir até 256 GB com um cartão de memória. Porém, também
existe uma outra versão desse celular que é um pouco mais barata e que tem 2 GB de memória RAM. Aí você que escolhe se você quer essa versão aqui com 4 GB que tem um desempenho um pouco melhor, ou se quer a outra versão de 2 GB de RAM que é bem mais barata. E o ponto positivo é que a tela desse celular também é IPS. Eu já expliquei aqui antes sobre o que é esse IPS, mas só para te relembrar, o IPS tem a função de deixar as cores da tela muito mais realistas, o azul vai ficar mais azul e todo esse tipo de coisa. E se você gosta de tirar fotos, olha só que legal, mesmo o Moto E6S sendo um celular bem barato, ele ainda assim tem uma câmera traseira de 13 megapixels que tira fotos em 4K e filma em Full HD. E na parte frontal ele é equipado com uma câmera HDR de 5 megapixels que filma e tira fotos em Full HD. Encontrar um celular barato desse jeito e que tira fotos em alta resolução é uma coisa bem difícil. Além disso, a bateria dele também tem 3.000 mAh, não é uma bateria tão diferenciada assim, mas pelo fato do celular ser muito bem otimizado, essa bateria facilmente vai passar de um dia sem descarregar, mesmo se você ficar usando o celular o dia inteiro, sem falar também no carregamento ultra rápido, que vai de 0 a 100% em apenas uma hora. E para continuar aqui a nossa análise, vamos falar do Moto G8 Power Lite, um celular de entrada custo-benefício que tem um excelente desempenho em jogos. O Moto G8 Power Lite é equipado com um processador MediaTek Helio P35, um processador octa-core de 2.3 GHz, e no quesito memória ele tem 4 GB de memória RAM e 64 GB de armazenamento interno. Armazenamento esse que pode ser expandido para mais 256 GB com um cartão de memória. O diferencial do Moto G8 Power Lite é o seu excelente processador de 2.3 GHz, um processador que tem uma frequência bem alta e que em todos os testes que foram realizados, ele sempre se saiu muito bem tanto no uso diário sem travar, como também se saiu muito bem em jogos. Ele consegue rodar até os jogos mais pesados sem muitos problemas. No quesito tele, ele tem uma tela TFT LCD de 6.5 polegadas, o que é uma tela bem grande e um tamanho bem confortável para jogar. Além de tudo isso, o Moto G8 Power Lite também se sai muito bem na câmera, já que ele tem uma câmera traseira de 16 megapixels que tira fotos em 4K e filma em Full HD, e também tem uma câmera frontal HDR de 8 megapixels que filma e tira fotos em Full HD. Para um celular de entrada, essa câmera que tira fotos em 4K já é excelente. Eu quero dar um destaque especial aqui para o design bem minimalista e ultra fino desse celular. A espessura dele, ou seja, a profundidade, é bem pequena, e ele também tem bordas de tela laterais super finas, o que ajuda muito na hora de jogar ou assistir filmes. Na bateria ele também não deixa a desejar, já que ele tem uma bateria excelente de 5.000 mAh, que também é equipada com carregamento ultra rápido de 40 minutos. E por último, mas não menos importante, agora eu vou falar do Moto E20, um celular da Motorola que é o mais barato dessa lista, porém, mesmo sendo um celular barato, ele ainda tem especificações técnicas muito boas. Começando pelo processador, que é o Unisoc T606, um processador octa-core de 1.6 GHz, e também no quesito memória, ele tem 4 GB de memória RAM e 32 GB de armazenamento interno. O Moto E20 se destaca porque nessa faixa de preço que vai dos 800 a 1.000 reais, é bem difícil de encontrar celulares bons e que também tenham 4 GB de memória RAM desse jeito. Outro ponto positivo do Moto E20 é a tela dele, uma tela LCD de 6.5 polegadas que também é toda construída com a tecnologia IPS, aquela tecnologia que melhora muito a qualidade da imagem, deixando as cores bem mais realistas. Uma coisa legal é que mesmo tendo esse preço mais baixo, a câmera do Moto E20 também é excelente, já que ele tem uma câmera traseira de 13 megapixels que filma em Full HD e tira fotos em 4K, isso é muito bom, e na parte frontal ele tem uma câmera de 5 megapixels que tira fotos e filma em Full HD. A Motorola é uma das poucas que entrega celulares com câmeras tão boas abaixo dos 1.000 reais. Nem a Xiaomi entrega celulares assim nessa faixa de preço. Além disso, outro ponto forte do Moto E20 é a aparência, já que ele tem bordas de tela laterais bem finas e é um celular bem leve. Vale dar um destaque especial também para a bateria do Moto E20, uma bateria de 4.000 mAh que consegue durar mais de um dia sem descarregar. E é isso aí, pessoal, se você gostou de qualquer um desses celulares, eu deixei o link de cada um deles aí na descrição e no comentário fixado, lá você vai conseguir ver os preços atualizados e também adquirir mais informações. Qualquer dúvida que você tiver, pode comentar, não saia desse vídeo com dúvidas, e é isso aí, um forte abraço e até a próxima.